Cumprimento a todos os irmãos com a paz bendita do Senhor Jesus Cristo. O que é flerte ou flertar? É namoriscar, paquerar. E isso pode acontecer até através dos olhos. Piscar para uma mulher maliciosamente, ou ela piscar para um homem. No livro de Provérbios, capítulo 10, versículo 10, está escrito: o que acena com os olhos traz desgosto, e o insensato de lábios vem a arruinar-se. O homem pode tropeçar e cair tanto pelo que vê como pelo que fala. O texto se refere a um olhar lascivo e foca o flerte malicioso. Esse aceno com os olhos é um laço, e aqueles que estendem essa armadilha caem nela como presas indefesas. O resultado é o desgosto, a decepção e o sofrimento. O pecado não compensa. É uma fraude medonha. Promete mundos e fundos, prazeres e aventuras, delícias e mais delícias. Mas nesse pacote tão atraente vem a dor, as lágrimas e a morte. Muitos casamentos foram desfeitos a partir de um aceno com os olhos. Muitas vidas foram arruinadas emocionalmente, porque corresponderam a esse aceno com os olhos. O patriarca Jó, no seu capítulo 31, versículo 1, disse: fiz aliança com meus olhos, como, pois, os fixaria eu numa donzela? Entrar por esse caminho escorregadio é cair no pecado da defraudação. E defraudar alguém é despertar na outra pessoa o que não se pode satisfazer licitamente. O segredo da felicidade não é a mente impura, os olhos maliciosos e os lábios insensatos. A felicidade é irmã gêmea da santidade. A bem-aventurança não está nos banquetes do pecado, mas na presença de Deus. É nessa presença que há alegria perene e delícias perpetuamente. Cuidado com os olhos. Põe a guarda nos teus lábios. Em relação aos olhos, Jesus afirma no Evangelho escrito por Mateus, capítulo 5, versículo 29: portanto, se o teu olho direito te faz escandalizar, arranca-o e atira-o para longe de ti, pois te é melhor que se perca um de teus membros do que seja todo o teu corpo lançado no inferno. É claro que Jesus fala no sentido figurado. Arrancar o olho é sacrificar aquele olhar lascivo, é tirar os olhos. Sim, porque as Escrituras falam na concupiscência dos olhos. 1 João, capítulo 2, versículo 16: a concupiscência dos olhos
gera a concupiscência da carne, se deseja aquilo que se vê. Portanto, irmão, muito cuidado com os olhos, cuidado com o adultério imaginário. Mateus capítulo 5, versículo 28. Eu, porém, vos digo que qualquer que atentar numa mulher para cobiçar, já em seu coração adulterou com ela. Tenham um bom dia sob as potentes mãos de Deus. O pecado não dói, não dói. É preciso cuidado com esse tal de pecado. O pecado não dói. O pecado não dói, não dói. O pecado não dói, não dói. É preciso cuidado com esse tal de pecado. O pecado não dói. Se o pecado doesse, muitos não pecariam, temeriam a Deus, assim seria melhor. Mas ele vem de mansinho, sempre dando um jeitinho, deixa a gente no pó. Mas ele vem de mansinho, sempre dando um jeitinho, deixa a gente no pó. O pecado é uma lepra que ao mundo contaminou. Todo cuidado é pouco, não seja um infrator. Mas ele vem de mansinho, sempre dando um jeitinho, deixa a gente no pó. Mas ele vem de mansinho, sempre dando um jeitinho, deixa a gente no pó. O pecado não dói, não dói. O pecado não dói, não dói. É preciso cuidado com esse tal de pecado. O pecado não dói. O pecado não dói, não dói. O pecado não dói, não dói. É preciso cuidado com esse tal de pecado.